Iate Clube de São Luís apresenta Festa das Rosas, um tributo às mães. Dia 12 de maio, sexta-feira, a partir de 21 horas, no Jubileu de Prata das Óticas Diniz. Músicas inesquecíveis com a banda Máquina do Tempo. O tradicional pé de serra com forró pé no chão. E a beleza, o sentimento e o talento de Cezinha do Acordeon. Querendo um sorriso sincero, um abraço. Festa das Rosas, um tributo às mães. Dia 12 de maio, sexta-feira, a partir de 21 horas no Yacht Club. Ingressos à venda nas Óticas Diniz. Informações 3199-5282.